O presidente Jair Bolsonaro editou um decreto que regulamenta o Auxílio Brasil. O novo programa social vai substituir o Bolsa Família. Vamos ao vivo, então, ao Palácio do Planalto. O repórter Glauco de Queiroz traz as informações ao vivo para a gente. Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você. Bom dia a todos. Olha. O Auxílio Brasil permite a entrada de novas famílias em situação de vulnerabilidade nos programas sociais do governo. E, de acordo com o decreto, passam a existir três benefícios básicos de transferência de renda: o primeiro-infância para famílias com crianças de 0 a 36 meses, o composição familiar para jovens de 18 a 21 anos, para incentivar a permanência desses jovens nos estudos. Lembrando que o Bolsa Família, até então, limita o benefício a adolescentes de até 17 anos. O, e também o, o outro programa é o benefício de superação da extrema pobreza, que funciona assim, né? Você após receber. Todos os benefícios anteriores, à família continua e na linha de extrema pobreza, ela passa a receber, tem direito aí a um apoio financeiro. Além disso, o Auxílio Brasil integra outras políticas públicas aí para ajudar na emancipação das famílias. Por exemplo, o Auxílio Esporte Escolar, o Bolsa de Iniciação Científica, Auxílio Inclusão Produtiva Rural e outros que facilitam a inclusão no mercado de trabalho. Todas as famílias beneficiadas aí pelo Bolsa Família no mês de outubro de 2021 serão incluídas automaticamente no Auxílio Brasil sem exigência de recadastramento. Os pagamentos começam em 17 de novembro, seguindo o calendário aí habitual do Bolsa Família, para mais de 14 milhões de famílias e o valor médio do benefício passará para R$ 217,00 mensais. O reajuste dos benefícios básicos é permanente e será incorporado no programa em caráter definitivo. Então, tem relação com o valor mínimo de R$ 400,00, que é temporário, que será temporário até dezembro de 2022 e deve ser viabilizado pela aprovação e da PEC dos Precatórios, que é aí o, a proposta de emenda à Constituição que tramita no Congresso Nacional. Renata? Tá certo, Glauco. Obrigada pelas suas informações ao vivo.